Foi aerodinâmico ali, tia? Ah, ou não? Caranguejando, Ronaldinho. Não te esquece de ir caranguejando para um lado e para o outro. Ah, sobe, sobe, 45 graus, vai. Ah, meu, já vai botando um pouquinho para a esquerda. Aí. Aí? Continua. Então, mais para a direita ou mais para a esquerda? Ué? Ué? Cadê? Perderam um planador. Ah, veio um planador com um fio agarrado ali. Até me mostrar aqui, ó. Eu sou ultimamente só apareço filmando, né? Ah, né? Não tem avião mais. Passagem, passagem, passagem. Olha o rapa!
nunca mais que eu peguei. Puxa na cordinha. Aê, aê, aê. Ai, que nervoso. Vai na... Voa lento, viu? Não voa muito rápido com 3D. O quê? Dá pra fazer mais uma passagem antes, né? Mais um minuto. Tá lá, eu ainda faço um voo pra te mostrar como é que é. A gente bota com as brincas, tá? Tem que ver se serve. Vou deixar de chutar. Tá ouvindo ele agora? Ah! Não, mas disse que quebrou. É claro. Puta bosta isso. Puta que pariu, cara. Precisa legítima cagada. Ah, manda arrumar.